E hoje segue imprudente a nebulização ambiental nos bairros Secape e Coab. A Vigilância Epidemiológica e a Superintendência de Controle de Endemias iniciaram a ação de combate ao mosquito da dengue ontem à noite e continua hoje a partir das 6 horas da tarde. O equipamento utilizado emite uma névoa com um inseticida que mata os mosquitos na fase adulta. Um carro de som passa nos bairros para avisar os moradores sobre a nebulização e os cuidados. A vigilância epidemiológica orienta a população a deixar as portas e janelas abertas. Somente pessoas alérgicas e animais domésticos devem permanecer em local fechado. A vigilância também diz para os moradores não ficarem nas calçadas e nas ruas. Prudente já tem quase 6 mil casos de dengue e sete pessoas morreram com a doença neste ano.